Nossa, tu tá mais magro. O que é que tu tá fazendo por aqui? Minha unha quebrou, tá horrível. Como foi que tu conseguiu isso? Meu casaco de pele caríssimo ficou horrível. Sim, mas o que tu tá fazendo por aqui? Ai, tô tão estressada. Meu cabelo tá caindo tanto. É cor de esmalte, cor de cabelo, cor de bolsa. Um posto de saúde. Posto de saúde? Você não tem plano de saúde, não? Claro que sim. Cobre tudo. Mas você tá com tanta dor. É mesmo, aí vamos ser atendida primeiro.